Hello, everybody. Eu sou o professor Tom R. Nuhabo. Tom R. Nuhabo, da Universidade de Boston. Hoje nós vamos aprender advérbio muito interessante, preste atenção, somewhere. Advérbio de tempo. Então vamos contextualizar o inglês, porque é a melhor maneira de aprender a idioma. Então haviam três irmãos. Três irmãos, havia o Miguel, o Manuel e o Samuel. Miguel, Manuel e Samuel.